when life leaves you high and dry, I'll be at your door tonight if you need help. If you need help, I'll shut down the city lights. I'll lie, cheat, I'll beg and bribe to make you well. To make you well. Então, é que assim, lá atrás, assim, antes de tudo, ela fez meio que um pedido, né? Eu pedi e ela veio. Eu fui na novena de Nossa Senhora das Graças e lá eu fiz um pedido. Nessa mesma novena que eu estava, ela estava, mas eu não conhecia ela. Eu queria um moço, arrumar um namorado que tivesse passado por algumas situações que eu passei. Uma pessoa que tivesse vivido a mesma coisa que eu vivi, que eu pudesse confiar de novo. E ali eu fiz o pedido, fui embora para minha casa, fui para o Rio. Eu fui no Cristo e na Capela do Cristo eu fiz um pedido que se eu arrumasse um namorado, no outro ano eu levaria ele no Cristo para agradecer. Foi quando veio ela no meu pedido, que é aí que eu conheci depois ela no bar. Algumas semanas depois já dessa novena ela já apareceu. E passou. Aí no ano seguinte, depois do João ter me pedido em namoro, tal, a gente marcou a viagem com a minha família para o Rio. Na hora veio na minha cabeça que lá seria um lugar que seria incrível. Aí entrei na capela, era um dia bem chuvoso, assim, ele ficou lá fora com o meu irmão, ele ficou fora da capela com o meu irmão mais novo. E eu agradeci ali, apresentei o João, esse é o presente que você me deu, a promessa, eu tô aqui cumprindo. Aí na hora que ela saiu da capela, foi quando eu chamei ela e... E me pediu em casamento. Galera, gostaria de agradecer a presença de todos. Espero que tenham gostado da nossa história. Quero que vocês aproveitem bastante a festa. Foi feita de coração para todos vocês que torcem pela nossa felicidade. Gostaria de aproveitar o momento, agradecer muito a minha família, pai e mãe, amo muito vocês. Obrigado por tudo. Meus irmãos, muito obrigado. Amo vocês do fundo do meu coração. A família do João, que hoje se torna minha família. É, gosto muito de vocês. Obrigada por sempre terem o carinho que tem comigo. Queria aproveitar o momento, agradecer toda a minha família, em especial minha mãe, que sempre esteve ao meu lado. Agradecer também o sogro, a sogra, os cunhados, meus irmãos, todos os meus amigos aqui presentes. Sintam-se abraçados e aproveitem a festa, que a festa é para vocês. Só tá começando. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, my heart never stops beating for you. And long after you're gone, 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 I'll love you long after you're gone, gone. Ah, você tá acostumada com a câmera? Eu não tô. É aquela lá, não é? É aquela lá, ele falou. Eu sou aquela. Eu sou aquela. Galera, hey, people. Esse é um pouquinho da nossa história. Eu tô rindo. Para, João. Você vai ou você não vai, você vai ou racha. Ah, você sabe, então? Olha pra câmera. Grossa. Ela é muito brava. Não fala assim, eu não sou brava. Ela é brava. Você é muito bravo. Ah, esse já é, não vale. Muito bravo, estouradinho, nervoso. Nossa! Fala você, por quê? Eu já tá decidido a fazer minha parte? Ah, é muito sério. Muito sério tudo. Pensa num homem com as mulheres que ia casar, esse aqui, ó. Ai, que lindinho! Boiola! Que...
Porque esse mosquito sai da sua boca. Então, tá, você não tem nessa correria que eu fiz ali atrás? Fugiu de parar aqui, ó, por causa de uma mutuca. Vai, gente, me dá força aí, meu. Ficou bonito, né? Não. Viu? Beijinho no Aldo. É isso aí, esse é um pouquinho da nossa escola. Da nossa escola. Escola. É, vamos comemorar, vamos curtir a festa. Beleza. E hoje a noite é longa. Beijo no ombro do recado.